A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. A Associação de Pais e Amigos Excepcionais de Tapes promove no dia 11 de maio a grande festa do pastel em benefício da associação. O evento, conhecido na comunidade como Pastel Apaiano, será realizado entre as 16 e 20 horas na sede da APAI, com a venda de pastéis deliciosos a apenas R$ 3,50 cada. Anote aí na sua agenda e participe!